Jovens surdos da cidade da Beira desafiam os profissionais do setor da saúde a capacitarem-se em língua de sinais de Moçambique para garantir uma comunicação inclusiva e efetiva. Eles alegam que, devido a problemas de comunicação, alguns serviços básicos não são acessíveis. Este é o desafio dos surdos. Dão palestras de prevenção do HIV-Sida para a redução de contaminação. Os surdos precisam de saber. A educação é a mais desafiante porque precisamos de entender como o professor vai trabalhar com os surdos. Precisamos de expandir a comunicação. Além dos serviços de saúde, a educação e justiça são outros setores que preocupam esta camada social. É importante saber comunicar com o surdo, porque agora a situação é de muita discriminação, a situação de violência contra a mulher, tanto para ouvintes quanto para pessoas com deficiência. Aqui há muitos surdos capacitados, mas não conseguem emprego. Está a ser difícil ter apoio de empresas. Dados do Instituto Nacional de Estatística estimam que existem mais de 60 mil surdos em Moçambique.